dois meses depois de Dom Pedro I proclamar a independência do Brasil, nas terras da Bahia continuava a ocupação portuguesa. Por terra e mar, as tropas brasileiras cercavam a cidade do Salvador, mantendo como refém o exército português. Desesperado pela falta de suprimentos, o povo da cidade pressiona o general Madeira de Melo, que, acuado pelos dois lados, tenta furar o cerco. Na madrugada do dia 8 de novembro de 1822, a resistência dos baianos está por um fio. O Brasil parecia prestes a perder a guerra. Também te estás a covardar? Claro que não, homem. O problema não é como estamos, é como vamos ficar. Se nos põem para fora da Bahia, ai Jesus! Se o Madeira de Melo não for o cerco esta noite, morremos todos de fome. Pois garanto-te que estas matas ainda serão disputadas até que o último soldado seja derrotado. Disto, o imperador não abre mão. Dom Pedro de merda devia ter caído do cavalo quando proclamou a independência. Ah, certamente, certamente. Traga-me para cá. Esse aí pode ser seu último gole. Bebe. Quem sabe Deus não livra a alma de vós me ser tentado na frente da bala por mim. Quantos eram? Ah, uns 5 ou 6. É, pelo meu faro, acho que não demora para os portugueses atacarem. Eu não sei o que é pior. Se esperar ou morrer. Olha o céu. Olha o céu.
nunca será mal. Opa, cá tu estava aquele mure, Rupi! Era bom alguém levar este índio daqui para fora. A sepia, a xeraba, amor, o yobi. A sepia, a pacatu, ora sem. Ora sem. Ogu, meu pai, o que será que ele está falando? Deve estar combinando a viagem com Deus dele. Aruína tuba, xereia sua, xereia Quem vem lá? Sou eu. Estrela. Sou eu, Feliciano. Onde é que você estava, mulher? Demorou a vida toda. Ah, minha puta, toda vez que tu sai daqui, sinto uma agonia. Como é que estão meus filhos? Estão com saudade do pai. Na cidade estão dizendo que amanhã os portugueses foram ser. O que é que faz com que você sabe mais? Dizem que eles estão descendo aí pelo cabrito. Estamos na boca do fogo. Portugueses, filho da puta. Veja lá como é que fala, homem. Deixa lá também a portuguesa lutar. Não se ofenda tanto sem motivo. Todo mundo sabe que Cabo Lopes é tão baiano quanto qualquer um aqui. É, mas não é o que todo mundo sabe que me ofende. É o que só eu sei que me interessa. Feliciano? Vá na cabeceira da mata buscar o resto de comida que a véia deixou lá. E por que ela não vem cá? Ela teve medo. Vá lá com ele, Brito. Agora tenham cuidado, hein? Malas perdidas aqui vão livres como vespas. Vão, Brito. O Paco não me deu. Eu acho bom que nenhuma bala perdida deixe os meus filhos sem pai. Por que vieste aqui? Eu vim te ver. Pensei que vieste para me matar mais depressa. Não sabes que eu te gosto. Não largas o Feliciano? O Feliciano é pai dos meus filhos, Luiz. É, pois é. Mas olha, eu... Já imaginaste o que é que acontece se os portugueses ganham a batalha? Pois às vezes eu rezo mesmo que os portugueses ganhem logo essa guerra. E que tu seja enforcado como um traidor, seu covarde. Eu não sou covarde, hein? Está querendo fugir de novo. Louco! O índio! Mas tens que contar alguma coisa só se for. No inferno te querer. Oroce. Oroce.
embora, estão aqui! Filho de um cão! Sou o mar quando pego outro pra largar. Filho de diabo! Eu já acordei com a fome de português. Vou fazer peneira com pele branca de maroto. Por que não estás a olhar, homem? Estás me estranhando ou quê? Nem te conheço pra te estranhar, português! Mas a gente vai acabar morrendo quem merece. Eu venho, para com isso, hein? O que é que me deixa dizer? Ai, seus escravos, merda! Estou aqui a lutar porque quero, não estou como tu para ver se sais da senzala. Eu vim para cá como escravo. Agora tu que nem vai me encher armado, viu? Armado! Ai! Atira, mata-me! Atira! Cai, quem homem? O inimigo está lá fora. O dono dessa terra aqui era ele. Agora é melhor cada um cuidar de sua posição, porque as coisas estão ficando bravas. O que aconteceu contigo, homem? Eu nunca me tive desse jeito. Brito, deixa-me em paz. Capo Tavares? Pronto, coronel. A vez do corneteiro, toque de retirada imediatamente. Sim, senhor. Execute a retirada. Lopes, toque a retirada. Cabo Lopes, toque a retirada. Vamos, sube rápido. Pois às vezes eu rezo mesmo que os portugueses ganhem logo essa guerra. E que tu seja enforcado como um traidor, seu covarde. Contrariando as ordens do seu comandante, o cabo corneteiro Luiz Lopes, com os olhos fixos na estrela da manhã, faz soar as notas de avançar cavalaria degolando. Surpreendente. O toque ecoa pelo vale e apavora o exército português que bate em retirada, deixando para trás armas, munições e a vitória. Esse gesto virou a sorte da guerra e determinou em 2 de julho de 1823 a definitiva independência do Brasil. Música.